Só faltou a linguiça de frango. Gente, eu tô abismada que não tem. Preço para cada unidade. Não tem. Só botaram pingos. Pingos? Ah, sei lá o nome disso. Esse aqui tá mais barato. R$9,78. Vou levar dois. Vou levar dois pra mim. O outro tá 11, pequenininho. Foi ruim. Vamos lá, vamos entrar aqui. Aqui minha mãe vai querer macarrão, espaguete, lacinho. Aqui, ó, lacinho. Vamos ver. Cadê, gente? Cadê os macarrão tudo? Macarrão, espaguete, macarrão, lacinho. Vou pegar aqui um lacinho, R$5,25. É isso aí, não deixe de visitar o nosso setor de crute, o nosso setor saúde. Aí, ó, lacinho, R$5,25. E agora o espaguete. O melhor pra gente se reentrar aqui, ó. Neste verão, neste calorão. Tem espaguete aqui. Que realmente combinam bastante com esse calor. Tem abacaxi. Mas eu quero levar de 1 quilo, porque de meio lá em casa, é barra pesada, gente. Conferir. É um show. Aqui, ó, 1 quilo. Quem tá procurando melancia? Aqui, eu vou levar esse. Qual é o preço? Só você chegar aqui e conferir. R$4,49. 1 quilo. E convém, é claro, também a gente ingerir aquelas hortaliças. Temos aqui para né? Você hortaliças. Vamos lá. Tem aqui uma vaca. Gente, minha mãe quer miojo. Só que a minha mãe é o contrário de mim. Eu gosto do Nissin, né? Por mais que ele seja caro, para mim é o mais gostoso. É o Nissin que eu gosto. Mas minha mãe gosta de minhojo oreco. Ih, não tem pacote, mãe. Aí, ó. Ah, não, tem lá, ó. Ela gosta daquele lá, ó. Ela gosta desse aqui. Aí, oi. Olha aí, ó. Muita gente custa no leite do Gavi da Glória. Quanto sempre desnatado. Tá? Tem a frente. Deixa eu ver quanto é que tá aqui. Setor açude, que não tem preço ali embaixo. Está ali no carrinho, tá 279. Tem no próprio setor de leite longa vida. 5,55. Vem 4. Tá vendo? Leite longa vida. E ela pediu 3 queijos ralados. Qualidade Glória, 279. Caixa de 1 litro, sempre desnatado, 279. Leite longa vida Glória. Vou levar o Regina, que nem eu levei pra mim, que é o mais barato, ó. 899. De 100 gramas. Coisa tudo pra lá, ó, gente. E da minha mãe tá dali pra cá. Entendeu? Vamos lá. Vamos continuar. Olha isso. Olha esse corredor. Eu tive que largar a bolsa lá. A bolsa não, o carrinho. Pra poder entrar aqui, ó. Aí, aí. Só pra pegar uma pasta de dente. Inviável esse corredor. Ali a fralda, não vou precisar de nada aqui, o quê? Absorvente também não. Aqui eu vou passar reto. Esqueci de pegar contra filé, ó. Mas eu não gosto de comprar carne aqui. Minha mãe também não. Não sei por que ela botou isso aqui. Gente, minha lombar tá doendo demais da conta. Quatro sabão em pó. Isso que eu tava procurando, ó. Quatro sabão em pó. Vamos lá. É pra cá. Vamos lá. Ai, o que me mata aqui é isso, gente. Essas caixas no meio do caminho.
Enfim. Ah, essa feijão? É muito ruim pra gente passar. Sofre. 10h75. 4. Aí o que eu vou fazer? Eu vou pegar 2 rosa. E vou pegar... de coco. Olha lá. Olha o peixe em busca de lenço. Aquele amaciante tem em casa. Gente do céu, minha lombar tá me matando. A linguiça de churrasco, o frango. Ai, e o... contra filé, você pede, por favor, no bilhão. 1,87 o IP. 2,18 o outro. Então vamos levar o IP. 1,87, gente. Vou levar aqui 2 pra minha mãe que ela pediu. Ai, batata palha grande. Eu não vi batata palha grande. Pacote grande. A mãe é esse, ele mora tal lugar. Ai, minha lombar, gente, eu não queria saber. Eu queria tentar me lembrar o que, que eu peguei de peso pra ficar com a lombar assim. Só pode ter sido o viveiro dos pintos. Foi a única coisa que eu peguei de pesado. Ai, diabo verde. Ela quebra a tampa. Verde. Legal. Ligar pra minha mãe. Ela pediu diabo verde da tampa verde. Só tem diabo verde líquido. E tá, ó, 47,59. Olha lá. E minha mãe não me atende, gente. Eu não vou ficar esperando, não, que eu tô com dor nas costas. Tô com dor na lombar. Entendeu? Depois ela pede no bilhão. Hoje vai ficar faltando algumas coisas na lista, porque eu não quero voltar para pegar. Eu tô com muita dor na lombar, muita, não é pouca, não é pouca. Eu tô aqui debruçada no carrinho. Eu tô debruçada no carrinho, galera. Ai. Vamos ver aqui. Se ela vai querer alguma coisa. Não. Agora é lá na ponta. Vai ficar faltando filé de peito de frango, batata palha e o contra filé. E o tal do diabo verde. Ela pediu 2 diabo verde. Tá 47 o trem. Eu não vou pegar, não. E é líquido. Pediu papel de búndios. Pediu um. Vamos lá pegar. Baixou, hein? R$14,99. Baixou. Olha só que maravilha que eu venho trazendo pra você, hein? Desde... Vamos lá, gente. 2 pacotes de café que eu tenho que pegar agora. Ai. 2 pacotes de café. Vocês estão vendo que eu já tô pulando, né? Corredor. Ai. Deixa eu pegar aqui, gente. Eu preciso de... Eu preciso pegar 2 cebolas e encher o saco de casco. É um delicioso aperitivo galeto que é um sucesso. Gente, eu tô com tanta dor na lombar que eu botei o carrinho ali no cantinho aqui na feira pra poder pegar batata doce pra Rubi. Depois me deu um branco, eu não sabia onde tinha deixado o carrinho.
Gente, que absurdo. Meu Deus. Vamos lá, vamos pegar café. Ai. E o carrinho tá ficando cada vez mais pesado. Ai, meu Deus, eu não posso ter essas dores, não. Se eu começar a ficar assim, como é que vai ser lá em casa? Quem vai fazer as coisas? Gente, eu vou pegar 3 corações, que tá R$15,78. Tá? R$15,78. Todos eles estão o mesmo valor. Pimpinela. Vamos lá. Falta pão francês e pão plus vita. Vai ficar faltando o diabo verde, a batata palha, o filé de peito, contra filé e a linguiça de churrasco de frango. Ai, é só o pão agora. E eu precisava me sentar. Virgem Maria. No dia da confraternização, eu não fui. Eu não fui. Aí falou que a mesa que estava enfeitada era da pessoa. Ai, gente. Vamos lá, minha mãe pediu quantos pão? Ai. 2 pães para os Vita, 6 francês. Ah. Vamos lá. Eu vou pegar 2 na chapa para mim. Que eu amo esse pão na chapa, o cheirinho dele então é maravilhoso. R$11,90 cada um. E minha mãe quer 2 para os Vita. O para os Vita tá R$7,28. Vamos lá. Acabou, gente. Mãe, me desculpa, mãezinha, mas isso aqui eu não vou voltar lá, não. Eu tô com muita dor. Ficou faltando 1, 2, 3, 4, 5 itens, gente. Gente, eu acabei pegando filé de peito pra minha mãe que eu passei aqui na frente, ó. R$17,98. Mês passado eu paguei um pouco mais barato. Eu peguei uma promoção. Agora eu vou lá pegar o diabo verde que ela falou agora que serve ele. Então eu vou ter que voltar lá pra pegar o diabo verde. Agora onde é que tava o diabo verde que eu não sei. Eu acho que é ali no outro. É aqui. Aí daqui eu já vou, gente. Não vou ficar rodando, não. Aí. Eu não posso perder meus movimentos, gente. Senão como é que vai ser? Não. O que que há? Vamos lá pegar o diabo verde. R$47,59. 1 litro. Bora. Daqui eu vou. Agora entrar na fila do caixa. Quando eu tô com a minha mãe, eu entro na fila prioritária, né? Aí eu sento na cadeirinha um pouco. Mas eu acho que eu vou sentar na cadeirinha só um pouquinho pra descansar a lombar, depois eu entro na fila. Só 10 minutinhos de sentada pra dar um alívio na lombar. Tá pensando que é fácil, gente? Essa bunda aqui pesa, tá? Não é fácil, não. As mulheres que não tem bunda, que quer ter bunda grande, tem que pensar 10 vezes antes. Porque o negócio é punk. É punk. Gente, eu botei meu carrinho aqui na fila, do lado da fila prioritária, na fila. Tá na fila, ó. Meu carrinho é aquele ali, ó. Sentei aqui no banquinho, na cadeirinha. Um bocadinho. Ai. Até passar no caixa tá bom, entendeu? Conforme a fila for andando, eu vou lá e puxo.
vovó vai comprar. Gente, cheguei em casa. Vou mostrar agora quanto é que foi as compras da minha mãe e as minhas. Vamos lá, vou virar a câmera. A minha foi R$165,60, tá? Comprei pouquinha coisa, gente. E a da minha mãe. A minha mãe tá aqui. Da minha mãe foi R$563,73. Vocês viram tudo que eu botei no carrinho. E eu mostrei o valor também. E é isso, meu povo. Vou encerrar o vídeo aqui e amanhã tem mais, tá bom? Beijo.